cara do canal do professor Carlos Cruz, Matemática Sem Filtro. Quantos 5 tem de 1 a 100? Uma questão curiosa. E aí, você já parou para perguntar, para se imaginar, quantos números 5 tem entre 1 e 100? Como chegar a esse valor? Eu vou fazer de uma forma bem simples para que você possa perceber e contar aqui junto comigo quantos números 5 aparecem do número 1 até o número 100. Vamos lá? Vamos fazer aqui juntamente com o professor Carlos Cruz. E se você fizer de outra maneira, deixe nos comentários dizendo como foi que você fez. Forma simples e prática. Vamos lá. O primeiro número 5 é aqui mesmo, 5. Depois temos 15, 25, 35, 45, 55, 65, 75, 85 e 95. Ficou faltando algum? Sim, ficou. A casa dos 50. Na casa dos 50, todos os números começam com o número 5, ó. 50, 51, 52, 53, 54, 55 já está aqui, 56, 57, 58 e 59. Agora, para saber quantos números 5 tem de 1 até 100, é só fazermos a contagem. A pegadinha é você perceber que a casa dos 50, todos começam com o número 5. Agora é só contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aparece o número 5 20 vezes. A nossa resposta está na letra D. Espero que você tenha conseguido entender, que você tenha gostado desse vídeo simples, mas uma curiosidade que nós muitas vezes podemos estar nos perguntando. Se você ainda não é inscrito no canal e chegou aqui pela primeira vez, se inscreva no canal, deixe aquele joinha para que você possa estar recebendo vídeos como esse aí no conforto do celular todos os dias. Matemática Sem Filtro com o professor Carlos Cruz, trazendo sempre uma dica importante para você. Se gostar, não esqueça, se inscreva no canal e deixe aquele joinha. Valeu, até a próxima!